galera, voltamos aí, a segunda parte aí da fase vapor, beleza? Vamos nessa, vamos ver o que nos aguarda aí, já tem neguinho atirando ali, ó. Lá na frente, mas não é atirando na gente, mas sim, ó lá. Logo de cara daqui, vamos nos abaixar. Vamos pegar sniper. Dar um jeito naqueles cara ali. Naquele outro, beleza. Já me viram ali, eu acho. Onde é que esses caras estão? Vamos sair daqui e vamos nessa. Vamos ver o que tá rolando. Deitar aqui. Aqui não tem uma visão bem. Aqui daqui não dá pra ver aquele cara. Ou dá? Mataram os bichos? Mataram. Beleza. Vamos aqui pelo mato. Esse cara fica sambando, velho. Neguinho vindo pra cima. Eita caralho! Segura essa. E não. Foi. Dá uma olhadinha aqui nessa partezinha da ilha aqui, rapidão. Leva recursos. Isso aí. Galera, pra quem perdeu o último vídeo, beleza? Parte 1 dessa missão aqui, vou deixar o cardzinho aqui em cima, beleza? E você que não é inscrito, galera, chegou aqui de paraquedas, vou deixar o cardzinho também com a playlist aí dessa jogatina, né? Da série Far Cry. Se você quiser acompanhar do começo aí. Chega aqui na Spirit, galera, que aqui tem. Cadê o cara? Whatever it was, it's not worth our trouble.
Beleza. Já marquei aquele. Só procurar uma posição melhor aqui. Um sorrateiro mesmo. Ixi, tá cheio de gente. Vamos lá, espreita então. Vamos dar uma olhadinha. Pegar logo a snipe, né? Vou atirar. Quem você vai atirar? Quem você vai atirar? Tem um barco ali, ó. Puta que pariu, quem tá atirando, hein, velho? Eliminar logo esse cara aqui. Em cima de mim aqui, pilantra. E onde é que os caras tava comendo churrasquinho, né? Puta merda. Opa, tem um sniper aqui, hein? Onde é que você tá? Puta merda. Garoto. Só na espreita, hein? Vamos nessa. Já localizei onde é que você tá. Beleza, recurso. Colete. Isso aí. Bom, onde é que a gente tava mesmo? Isso, garoto. Tava lá em cima, maldito, né? Só munição mesmo. Não sei se eu vou com o jeep, vou a pé, vou com o jeep aqui. Sai do carro. Vamos ver quem é o mais forte aqui. Vamos ver quem é o mais forte. Isso. Cadê você? Aí, garoto. Opa.
Tem nele por aqui, hein? Quem tá por aqui? Sumiu. Puta que pariu. Morreu. De ferro, hein? Vamos nessa. Vamos pelo mato, né? Porque pela estrada é meio perigoso. To destroy the regulator, we're going to have to create a backflow surge. Vixe. First, you need to find the foreman and examine the plans. I should then be able to determine the critical junctions. His profile. Puta merda, que é gente, velho. Quer saber, eu sou vida louca, vamos pegar todo mundo aqui mesmo. Vamos bater de frente. Aí, vem pra cima. Não é nada. Venham até mim. Pra cima. Isso, vamos equipar aqui o máximo. Parece imbecil, deixa ele estar andando correndo, caralho. Paradinho aí. Aí, imbecil, aqui não tem nada. Isso aí, ainda não usei a visão noturna. Deixa eu ver aqui. Isso aí, garoto. You in the shirt.
Foi pro lixo. Vamos atrás dele. Tem um aqui. Tá paradinho, tá paradinho aí. E pedir ajuda, né? Tem um imbecil lá em cima, né? Cara, eu sou bonzinho, vou deixar você vivo. Você contar a história aí. Vamos nessa. Aparentemente não tem ninguém. Aparentemente, né? I'm coming for you. Bring it on. Ah, garoto. Beleza, deixa eu ver aquele otário. Lá em cima acho que não tem perigo vir, não. Então vamos nessa, galera. Ah, galera, tá como esse morreu, ó. Vai. Ixi. Desce. Crianças não façam isso em casa. Oh, tem por aqui. Por aqui não tem nada. É a munição. Operário. Puta merda. Pra casa, amigo. Pra casa. O que é que vocês estão fazendo aqui? Have you found the foreman yet? Yeah, he's lying right here. I'm looking at the blueprints to the regulator right now. Looks like the main junctions are in sections 4, 5 and 7. That is excellent. Now get inside that regulator. I can mark the locations you need to reach. Good hunting, Jack. Beleza, novo objetivo. Beleza, aqui em cima. Ainda bem que não apareceu nenhum monstro, né, até agora. E é isso aí, galera. Finalizamos. Finalizamos mais uma fase aí. Quer dizer, a segunda parte, né? A fase vapor. Galera, eu agradeço imensamente de coração quem ficou acompanhando a série, beleza, até agora comigo. Quer dizer, o vídeo, né? A série não, que a série ainda não acabou. Vamos ver se final desse mês eu concluo essa série aí. Vamos lá. Como disse até a jogatina, o vapor. Vamos colocar vapor então nos vídeos aí para ver se eu termino. Até finalzinho desse mês a série Far Cry, beleza, galera? Então, como eu falei, agradeço imensamente de coração, galera, quem ficou até agora, até o finalzinho da gameplay, beleza? Você que chegou de paraquedas e gostou da gameplay, até da série mesmo, vem acompanhando do começo, dá aquele like maroto, beleza? Se inscreve no canal, que é muito essencial, muito importante pra gente, youtuber que faz, né, esse tipo de trabalho. Com imenso prazer e satisfação, galera, só pra passar a sensação que a gente está jogando pra galera, pra vocês, né? É isso aí, galera.
gostou, dá aquele like maroto, se inscreve no canal pra fortalecer, beleza? Quem já é inscrito e perdeu a última jogatina, eu vou deixar o cardzinho aqui em cima. E pra você que vai se inscrever ou não é inscrito, vou deixar o cardzinho aqui em cima também da playlist dessa série Far Cry, beleza? Pra vocês acompanharem aqui como foi e como está sendo as jogatinas do começo até agora. É isso aí, vamos lá, até a próxima jogatina, LC Games na área, falou, fui!